E aí, meus chegados, beleza? Eu sou o Janderson e sejam bem-vindos a mais uma gameplay aqui no canal. E bom, gente, hoje aqui vou trazendo aqui para vocês uma gameplay de Mega Man The Power Fighters 2. Esse que é o segundo jogo de luta do Mega Man, né? Que é que saiu para arcade, que por sinal é muito bom, tá? É, vai ser a primeira vez que eu vou estar trazendo Mega Man clássico aqui pro canal. Uhul! Então vamos dar aqui o start. Bom, gente, você pode escolher entre esses quatro personagens aqui, ó: o Mega Man, o Proto Man, o Bass e o Duo. Essa aqui foi a primeira aparição do Duo, tá? Que merda, hein? Sabia não? Pra quem não sabe, aqui nós vamos de Mega Man, tá? Você escolhe as campanhas que quer jogar. Eu vou escolher essa primeira aqui mesmo. Ó, o lag aí. Aí, né, como de costume, você seleciona aqui os chefes. Aí que tem o Bubble Man, o Hitman, o Centaur Man. Esse aqui eu esqueci o nome, eu acho que é o Giro Man, eu acho que é. E esse é o Plant Man e esse é o Shadow Man. Vamos aqui primeiro no Hitman. Eu gosto demais, cara, desse joguinho aqui, desse jogo de luta do Mega Man. Vamos aqui rochando aqui o tiro na cara dele. É detalhe que o jogo utiliza os sprites dos personagens, né, do Mega Man, do Bass e do Proto Man, é o mesmo que tem no Mega Man 7. É verdade. Foram reaproveitados nesse jogo aqui. Calma, filho, não me acerte não. Já que já é pro saco. Acertando aqui o Hitman aqui pra ele ficar esperto. Pronto, aqui já foi, já era. Aí você vai coletando esse daqui, ó. Esse do meio aqui é o poder do chefe. Pronto, agora vamos para o próximo aqui. Ganhamos aí o poder dele, o Atomic Fire. Com o Hitman derrotado, agora vamos aqui na fase do Bubble Man. Bubble Man também do Mega Man 2. Mega Man 2 que é um dos favoritos do... dentre os fãs aí da franquia Mega Man. Principalmente do clássico. Cara, e Mega Man 2 é muito massa, cara. Eu também gosto muito. Vamos acertar esse carinha aqui. Calma, filho. É Bubble Man, você não vai fazer nada mesmo. Eu acho engraçado, cara, esse visual do Bubble Man. Bem engraçado mesmo. Ô, filho. Pega isso aí pra você ficar esperto. Mais outra aqui. Se você não conhecia, eu sugiro que você jogue, tá? É bem legal esse jogo. Bem louco. Curto bastante. É, eu estou apertando pra pular, não está dando. Mas beleza. Vou fuzilar aqui nos limõezinhos. Calma. Assim, quando você tem uma quantidade de life aí, né, de dano, é, vai chegar algo pra te ajudar. É, isso aqui já foi pro saco. Agora vamos fazer a nossa coleta aqui. É bom você ir coletando isso, tá, porque o life não recupera, tá. Você recupera quando você pega esses itens aí que respawn. Isso aqui é uma referência aí ao Mega Man
3, eu acho. Acho que é o Mega Man 3. Se não for o 3, é o 4. Aí conseguimos aí a arminha do Bowman. Agora vamos aqui no Centaur Man. Deixa eu falar aqui que eu acho massa demais esse visual dele. E ó, não recupera nossa HP, ó. Fica do jeito que estava no, na batalha passada. Fora que esses sprites novos dos personagens aqui do 8-bits, cara, ficaram massa demais na versão de arcade. Detalhe que os chefes vão ficando mais fortes, tá? É o quê? Vocês podem ver que o life do Centaur Man está maior. Calma, filho. Se é assim pra cima de mim com essas invertidas mesmo. Pega esse. Fuzilar aqui tudo nos limãozinhos. É o cara chifrando mesmo, hein? Eles pegam esse aqui. Aí, agora é o desperate dele. Pega esses aqui. Não dá chifrada? Não, não dá chifrada. Oh, me acertou com a lança. Que beleza, cara! É, os drops ali sumiram. Pega esse. Fuzilando aqui. Pega mais esse, mais outro drop. É, tá quase morrendo. Eu também tô quase indo pra vala. Pega esse, pronto. Esse aqui já se lascou também. Vamos nos preparar aqui, nos posicionar pra pegarmos os itens. Pronto. Mais outro chefinho aí foi pra vala. Aí nós ganhamos aí mais um poderzinho aí. Centaur Arrow. É, agora vamos aqui nesse aqui. Eu acho que é o Giromeu o nome dele. É, o Giroman. Acertou! O Giroman. Olha, cara, esse jogo eu acho massa demais. Sinceramente. Ah, o tamanho do HP dele, ó. Tá enorme. Esse aqui é um dos chefões chatos, que é daqueles que voam. Se precisa ficar pulando, vou conseguir pegar ele. Pega aí. caiu com de maduro. Acertar aqui um tirozinho nele aqui pra ficar esperto. Joguinho do Rush. Aí eu vou acabar morrendo. Por favor, não morra. Calma. Calma, filho. Ah, morri. Adicionar aqui as fichas, tá? Vou dar continue. É, vou te pôr também agora. Proto Man, que é o irmãozinho aí do Mega Man, do nosso menino Rock. Pega esse aí, mais esse. Agora ele tá na fase 2 da batalha aí, ó. Ah, engraçado que eu me esqueço de fazer slide, cara. Tanto tempo que eu jogo Mega Man X e me esqueço de fazer slide nesse jogo. Mentira! Que slide? Esse aqui tem dash, né? Só que pra fazer o dash aqui é pra baixo e botão de pulo. Mesmo comando do slide. Pega esse aqui. Aí, dando escudo, cara, faz isso não. Aí o cara, ó, fazendo uma invertida zona aí violenta. Pega esse aqui. Ah, pensa, ah, morrer mesmo não, já tá demorando. Pega esse. Ô, filho, vai ficar soltando esses trem aí. Fuzilei, morreu. Isso aqui já foi pro saco, eu também tô me ferrando aqui. Olha o tamanho do meu HP, galera. Pronto. Todos os itens coletados. Agora vamos para o próximo chefe. É a comemoração estilosa aí do Protoman. Ganhamos aí a Tiro Ataque. E agora só sobrou o Shadowman. Shadowman, cara, no jogo original, cara, ele é insano demais, difícil. Certo, ele aqui. Ah, aqui nesse jogo tem o All Jump, tá? Ele funciona de forma semelhante ao All Jump do Metroid. Você precisa apertar pro outro lado pra conseguir chutar a parede. Igual ao Metroid. Não, nada a ver, irmão. O Power Up. Ô, filho, poli, não. É o cara aí fazendo substituição aí. Ô, filho, tá ficar pulando mesmo. Vou usar aqui uns power-ups obtidos. Aqui também tem os esquemas de fraqueza, tá? Ah, essa aqui é a fraqueza dele. É porque eu não uso não. Devido a o jogo, né, ter continuos infinitos, né? A
Tô jogando versão de arcade emulado, né? Os continues é obviamente sem finis. Eu vou jogar aqui de Bass. Bass aí, que é o... criação do Dr. Wily. Feito exclusivamente pra... caçar o Mega Man. Vamos aqui. Acho que... esse ataque aqui que é a fraqueza dele. Meu filho, você vai ficar subindo mesmo. Pega esse. Agora vai. Ó, táxi ninja aí. Muito massa, cara. Essas fase 2 de batalha aí. Ô, filho, para de fazer isso. Toca aqui o poder. Pronto. Não, vai. Porra, tá sugando HP aqui. Não faz isso, não, filho. Aí, ó, soltando uns sapinhos aí. Ah, esse aqui também funciona contra ele. Pega esse. Mais um aqui e vai pra vala. Olha o slowdown aí. Essa é mais do gravador de tela, tá, gente? Não é do emulador, não. Eu ia fazer o quê? Sem tá gravando, a emulação é tranquila. Vamos aqui pegando nossos itens. É, vocês estão vendo que eu tô só negação nesse jogo. Tá apanhando feito um condenado. É 5 minutos de campanha. Ganhamos a Shadow Blade, né? Essa eu lembro. Pronto, com eles derrotados agora. Tem um punch meu, nem vi. Cara, eu tô ceguinho. Eu também. É o punch, mano. Punch Man na fase do Farol Man. Farol Man, pra quem não sabe, é aquele. Que é bastante conhecido por ter dado um murro no Mega Man do. Naquele desenho lá do Mega Man clássico. Quem não lembra disso, né? Socão que ele deu no Mega Man. Cara, caiu só o balãozinho no chão. O Mega Man chegou todo cheio de mapa perto dele e o Farol Man deu um socão. Eu achei engraçado, cara, aquilo. Pega, filho. Você está bem... tranquilo, viu? Agora vou usar a... fui falar tranquilo e acabou se lascando, foi eu. Agora eu vou de duo. O duozinho aí, a primeira aparição dele foi nesse jogo. Pra quem é fã do Mega Man 8, né, sabe quem, muito bem quem é esse personagem. Ele... no Mega Man 8 explica, né, como foi que ele surgiu na... na franquia, né? Não, cronologicamente na história. Então, robô alienígena. Ô, filho, morra aí. Vou usar o charge dele. O charge dele é ataque físico. Isso. Morreu, acabou, já era. Então, vamos pegar aqui nossos dropzinhos. Pronto. Agora é a fortaleza do Wily. Aí 7 minutos de batalha. É Plant Parry Barrier. Ah, esse cara aqui é do Mega Man 7. Subchefe lá, aquele Mad Grinder. Esse aqui é aquele subchefe da propaganda enganosa. As pessoas viam ele tamanho do prédio, mas ele é bem pequenininho. Usar aqui a arminha aqui. Olha, é massa esse efeito, cara, desmagando aqui. Só que... é massa, mas não é bom ficar se ferrando, não. Não é a fraqueza dele. Quer saber qual é a fraqueza dele. Ô, filho, tá ficando me atirando mesmo. Vamos ver o que que o Ed vai nos dar aqui. Um escudo. Cada personagem possui um auxílio diferente. É mesmo, é? É, como vocês podem ver aqui, eu tô tomando a surra do bicho. Vou pegar aqui esses drops de HP. Nosso power-up aqui tá acabando. É, fui esmagado novamente. Vou tentar pegar ele com essa flechinha aqui. É a fraqueza dele. Quando acontece essa animação extra aí, ó, é porque é a fraqueza do chefe, tá?
Olha o desplate dele aí, fazer dois da batalha. Pega esse. Droga. Vocês podem ver que... Ô, filho, me esmagidão. Calma. Ah, sim, cara. Eu me lembro que dava pra fazer alguns ataques extras se você utilizasse o charge apertando pra cima. Não, acho que dá sim, cara. É que eu tô... Eu não lembro muito bem, faz tempo que eu não jogo. É a verdade, não minto. Vamos voltar aqui pro Mega. Eu lembro sim, acho que o Mega Man é um Shoryuken. É um Shoryuken sim. Você usa o charge, né? Durante o charge você... Na hora que for soltar o charge, você segura pra cima. E ó, Shoryukenzinho. Só que eu vou usar a fraqueza porque nesse bicho aqui não tá funcionando não, Shoryuken. Aí fica me esmagando. Pega esse. Mais esse outro aqui. Mais esse. Mais esse outro. Pronto, esse aqui já foi pro saco. Agora o próximo é o Dr. Wily. Olha o slowdown aí. É, esses lags aqui são tristes. Mas só na gravação. Agora Dr. Wily. Wilyzão safado. Olha a cara do velho aí. Velho safado. Ele vai pegar Shoryuken na cara. Pega um Shoryuken aí. É massa, cara. Ó. Mais outro. Mais um Shoryuken aí. Isso, meu filho. Agora você vai ficar esperto. Deu pra perceber que eu sofri à toa porque eu me esqueci desse ataque. Ai, que burro! Ô, filho, não me acerte, não. Deixa eu fazer meu Shoryuken aqui em paz. Pega aí na cara, seu velho desgramento. Eu fico spawnando esses inimigos aqui. É chato, viu? Ah! Vê se aqui é a fraqueza dele. Não, não é. Será que é... poder do Giro, mano? Não, não é. É, morri. Eu vou de Mega Man de novo. Assim, agora tu vai ter um auxíliozinho do... do Rush. Ô, Rush, ajude aí, filho. O Rush também bate, cara. Tá pensando o quê? Tem um Shoryuken aí pra tu ficar esperto, irmão. Ô, Rush, bate nele, filho. Por favor. Ah. Pra fraqueza desse condenado. Ah, é o tiro do bobo, mano. Fraqueza dele é esse. Pega esse, mais esse outro. Para de ficar mudando, se eu tiver sem vergonha. Vocês podem ver que o Dr. Wily é um covardão. Dentro da nave o cara é durão, mas fora dela... O cara é covarde pra caramba. Não sei se vocês sabem, mas o Dr. Wily tem medo do Mega Man, tá? Ele morre de medo do Mega Man. Quer dizer, às vezes não. Vou utilizar aqui a bolhazinha do Bubbleman. Pronto. Fase 2. A fase 2 é mais encheção de linguiça, tá? Como assim? Não entendi. Você... pega esse. Vê se eu consigo matar ele. Pega esse aqui. Ô, droga, errei. Se você errar um, já era. Não tem como matar mais. É, errei outro. Errei mais outro. Mais um. É. Ele vai ficando mais rápido. Ah, não matei. Mas ele morre de qualquer jeito, tá? Por isso que eu digo que é encheção de linguiça. Ele foge e depois sai explodindo. Não sei porque que acontece isso. Não sei se é porque tá desmoronando, não sei. Sei que nós matamos esse velho safado.
Pronto, finalizamos. Aí o finalzinho aí, pronto. Do jogo, cada personagem tem um final diferente, tá? O do Bass tem um final até o tanto interessante. Pra quem tiver curiosidade em saber um pouco sobre a origem do Zero. Eu acho massa demais, cara. Isso aqui era um jogo que eu tava bastante tempo com em mente de. Estava em mente de trazer faz um bom tempo. Pena que não dá pra conseguir ler esses textos aí porque tá em inglês. E não existe tradução pra isso, né? ROM traduzido. Nem mesmo oficiais. Provavelmente tem alguma feito por fã, né? Mas oficiais não tem, não. Pronto, tá aí, gente. Finalizamos. Mega Man 2 é Power Battle. Power Fighter, né? Power Battle é a versão japonesa. Não deu tempo, mas beleza. Bom, gente, é isso. Eu vou ficando por aqui. Agradeço a quem assistiu até o final. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. Valeu!